Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Tudo isso é só falta que ela pede de novo. Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Eu sonho que Isaac e aconteceu. Então pode pra que agora você se fudeu. Mas hoje pra realizar meu sonho eu não mato o seu. Cê não mata o meu, cê não percebeu. Você pereceu, nessa batida cê se perdeu. Sabe por que nessa rima eu já tenho critério sem zelo. O que é teu sonho vai virar o teu pesadelo. Meu pesadelo não é nenhum problema. Até porque cê tá ligado, não é nenhum esquema. Você não é meu pesadelo, eu sou pesadelo da cena. Não tem pesadelo dessa cena, essa rima é besta. Se fosse Jason, seu dia já passou na sexta. Cê não tá entendendo que eu proponho. Eu tô só no pesadelo num dia que já foi sonho. Não, até porque a rima é improvisada. Hoje não é sexta, mas eu tô na quebrada. Então deu pra entender, então pode crer. Hoje não é sexta, hoje é sábado, seu dia de morrer. É sábado, não tá entendendo a poesia. Amanhã é domingo, é meu terceiro dia. Já você não aguenta, da rima mal valente. No terceiro dia, come a terceira ponte. Como a terceira ponte, você se fudeu. Hoje você tomou três pontes, por isso que é seu, seu. Deu pra entender que não, deixa pra depois. Amanhã não é o terceiro, é o primeiro carro na frente dos bois. Nada a ver o que você já falou. A tua rima é fraca, mano, você não interpretou. Amanhã é o primeiro, não entende que eu vou te matar. Você é segundo, eu nasci em primeiro lugar. Nasceu em primeiro lugar, só que eu sou verdadeiro. Aqui é a quebrada, os últimos serão os primeiros. Tô deu pra entender que eu tô no ódio. Eu vim do último lugar pra buscar o primeiro lá do pódio. Não, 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 cê é um cuzão, o último é o primeiro. Então cê é o primeiro que vai beijar o chão. Tá entendendo? Você passou vexame. Se fudeu que aqui não é rico, te dou brilho, está tome. Eita, meu filho de Ramiro! Vamos lá, prova de rima. Atenção na votação, isso aí foi treta. Barulho, quem gostou da Simone e Jeff? Computado diferentemente, mente. Queiroz! Esse pode, parceiro. Não tem terceiro agora. Jeff! Pra vender um pouquinho, mas só pra confirmar. Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Jeff? Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Queiroz? Mano, caralho, parceiro. Puta, é bem fácil pra mim, mano. E aí, levanta a mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas do Jeff? Por ordem de rima. Certo? Ainda bem que hoje tá mais vazio, não tá The Big Four das ideias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, no bolso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 110, 111, 112, certo? Guarda seu número, meu parceiro Jeff. Eita porra, deu a volta aqui. Tava derrubando os caras. Diferentemente, mente, mão pra cima. Quem gostou das rimas de Queiroz, a minha esquerda? Caralho. Oi? Mas eu vou contar, mano. É justo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60.
E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, 6, 7, 8, 9, 70, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, 6, 7, 8, 9, 80, e 1, e 2, e 3. 83 a 100 e algo. Número 20 pra próxima fase. Mas aí, para o Tuqueiroz também, família.